Olá, sejam bem-vindos. A propósito desse vídeo é ensinar o procedimento de reabastecimento em voo para o F-18. Dicas de como você precisa se comportar para ter um sucesso na conexão e conseguir reabastecer. Eu já fiz isso num outro vídeo, tá? O link aí na descrição, deve estar aparecendo aí no canto direito também o link para vocês verem. A proposta desse vídeo é você aprender quais botões apertar, que coisas tem que ligar, qual o procedimento para fazer o reabastecimento com o F-18. Então, vamos lá. Quando a gente começa uma missão, normalmente vem já na descrição da missão algumas informações importantes. Aqui no caso, eu tenho o que as informações para conseguir comunicar e localizar com o avião tanque. Ele está na frequência de contato 251.000 e o TACAN 51X. Então, vamos começar o nosso voo. Bem, a gente precisa localizar onde está o avião. No espaço aéreo. Isso a gente vai usar o TACAN. Então, ele está lá no TACAN 51. Eu vim aqui no UFC, nesse menu central, vou clicar em TCN, que é a abreviação de TACAN. Ele está desligado, vou segurar o ON por alguns segundos. Ligou. E ele está na frequência 51X. 51X, já está selecionado. Enter. Onde a gente vai localizar ele? Aqui no nosso menu. Nos nossos painéis de instrumentos. Então vamos vir aqui na MFT da esquerda. Eu vou clicar aqui no central, menu TAC, eu quero o menu suporte. E eu vou para a página HSI. Beleza. Ele já está mostrando a localização do TACAN 51X, que é esse símbolo aqui, ó. Não consigo descrever o que ele é. E se eu pressionar TACAN, ele vai informar para a gente a direção na nossa bússola do HUD, essa aqui em cima. Então vamos lá, na hora que eu pressionar o TACAN, pressionei, eu vou ter um risco vertical ali na esquerda, é a direção que está o tanker. Só que ele fala a direção, não fala a altitude. Eu preciso entrar em contato com o tanker. Eu vou entrar em contato com o tanker pelo rádio, ele está na frequência 251. Então vamos lá. Eu vou selecionar o rádio aqui da esquerda, clicando nesta rodelinha aqui. Está na frequência 305, eu quero 251, então eu seleciono 251.000, Enter. Para comunicar com o tanker, eu pressiono Alt da direita colchetes e já vai ter a opção de comunicação com ele aqui, ó, que é o Texico. Eu vou falar que eu quero reabastecer. Texico, 1-1, in field, 1-1, request rejoin. Enfield 1-1, Texaco 1-1, proceed to pre-contact at 23,000, at 300. Olha, falou que está a 23 mil pés a 300 nós de velocidade. Então a gente sabe a direção e a altitude. Eu estou a 20 mil. Vamos fazer uma curva para tentar localizar a direção que ele está em relação a gente. E subir para 23. Deve estar, inclusive, bem próximo. Olha lá ele lá. Oh, maravilha. Vou fazer uma curva bem fechada, assim que passar por ele, para me localizar atrás dele. Vocês viram que depois que eu fiz o contato pelo rádio, ele ficou com o menu aberto aqui no canto direito, né? E o mouse, inclusive, fica aparecendo. Não tem problema. A gente já vai utilizar isso, deixa lá aberto. Ou você pode fechar e acessar de novo depois pelo menu de comunicação e rádio. Bem, tá a 300 nós por hora, eu tô a 300, quase 400, eu já vou me aproximando dele bem rápido. Legal, ele até acendeu a luz pra gente conseguir localizar. Ele é, sua noite é melhor ainda. Ele tá um pouco acima de 300, eu tô percebendo. Enfim, a gente tem que aproximar bem perto dele para poder fazer contato e dizer que eu estou pronto para contato. Se eu fizer isso muito longe, ele vai falar a seguinte frase, ó, vou pressionar Ready Pre-Contact. Ele vai responder assim: Ready Pre-Contact. Return Pre-Contact. Estou muito longe, eu tenho que me aproximar mais. Então, Alt da direita, colchetes, já abre ali no menu pronto para pressionar Ready Pre-Contact. Então, eu vou me aproximar bem dele. Enquanto eu me aproximo dele, eu vou estender meu probe
de conexão para reabastecimento, que fica aqui na nossa coxa esquerda. Probe Extend, tá vendo? Que fica entre essas duas valetinhas, botão direito do mouse. A gente tá vendo o probe estender. Beleza, tá lá estendido. Agora, uma coisa que vai ajudar muito vocês durante o abastecimento é saber quanto de combustível você tem e quanto tá, para você ter uma ideia se falta muito, falta pouco. O nosso menu de combustível fica aqui embaixo. Eu tô aqui com 4.900. É muito incômodo você ter que ficar manobrando e ficar olhando, tá vendo? Ó, já olhei, fui para a direita do avião. Então a gente pode fazer isso colocando o menu de combustível aqui nessa tela MFD da esquerda. Clica aqui em central, coloca o menu suporte, fuel. Beleza, é muito mais fácil a gente bater o olho ali e saber quanto que tem do que ficar olhando ali embaixo. E ali eu estou vendo que eu estou 4.800 de combustível. Então agora vamos continuar o procedimento. Eu vou me aproximar mais dele, eu acho que eu estou numa distância boa. E vou pressionar ali Ready Pre-Contact e ele vai estender a probe para mim. Ué, foi. Ready Pre-Contact. Agora foi. Return Pre-Contact. Ah, tô muito longe. Isso vocês vão escutar muito. É até piada na comunidade geral do DCS essa frase. Return Pre-Contact. Você acha que tá perto o suficiente, mas não tá. Então vamos lá. Alt 2. Direita colchetes. Ready pre-contact. Clear contact. Aí, maravilha. E aí não tem segredo. É só chegar para reabastecer. Vamos lá, vamos ver se eu faço bonitinho. Se não fizer, eu corto a edição de vídeo que eu fiz bonitinho. Contact. E agora? You're taking fuel. Vamos reabastecer. Esse tipo de reabastecimento com basket, né, é bem demorado. Então, vamos manter e vou informação reabastecer. O que eu consigo ver ali que eu já estou com 5.000, 5.600. Se você quiser, opa, vamos dar potência. Se você quiser parar de reabastecer no meio do processo, é mais do que suficiente, não quer abastecer o tanque inteiro, você aperta o comunicação de rádio, né, Alt da direita colchetes, e aperta Abort Refill, ele vai recolher e você pode ir embora. Mas eu vou reabastecer até o fim, que sem nenhum tanque de combustível é por volta aí de 11 mil libras de combustível, né. Se eu tenho outros tanques, o limite é maior. Durante a edição de vídeo, eu vou tentar lembrar, espero que sim, de colocar aí uma tabelinha para vocês saber quanto que é o máximo, dependendo da configuração de combustível que o seu F-18 está levando. Daí você já tem uma expectativa de quanto falta para terminar de reabastecer. Aqui no meu caso, eu estou com 8.400. Ai meu Deus, amo! Cansando! Ai, perdi. Não tem problema. Se perdeu a conexão, é só afastar e conectar de novo. Não precisa passar por procedimento de rádio. Contact. Return free contact. Contact. You're taking fuel. Uma coisa que eu percebo é que durante o abastecimento o avião vai ficando pesado. Então você tá no voo estável, daí ele começa a ficar um pouco para trás. E foi o que aconteceu comigo ali, porque ele tá pesado, então a potência que eu tava não era o suficiente. Eu tava levando uma carga maior. Ó, 10 mil logo ele vai dar, ele tá, deu, completou, ele vai recolher automaticamente. Transfer complete. Pronto. Maravilha. Recolhe probe de abastecimento. Botão direito aqui. Botão esquerdo do mouse, na verdade. E você faz o afastamento por de baixo para a direita, porque às vezes pode ter outro avião reabastecendo aí. Entra informação, dá um tchauzinho para os pilotos ali. Cadê eles? Valeu, galera! E partiu para sua missão.
Então é esse o procedimento para reabastecer com o F-18. Espero que tenham gostado. Deixa o like, comentário, o que você achou. Compartilha com os amigos. E vamos voar!